ali, ó, tem quase vazio. Olha o Julinho, onde é que vai? Nessa partinha no Ceasa. Queima de toco de ontem pra hoje. E aí agora tô descarregando, tá quase vazio. Ai, ai, ai. Vazio para ver se carreguei um para ir embora de uma vez, senão lascou. Marcelo lascou comigo hoje, ontem, hoje. Achei que ia ficar vazio cedo, mas não ficou. Esses guará aí sobe, desce, sobe, desce, desce, sobe. A pressão do Oi, eu vou pegar as roupas pra meter um banhão. E ontem tomei umas cachaças, fiquei bem louco e não tomei banho. Dei discreto no banho. É isso. Vou pegar as coisas pra meter um banhão agora. Tirar a preguiça do couro. Bota aí gravando com o celular. Fiquei com preguiça de vir aqui buscar ela pra gravar. Vou separar a roupinha agora pra tomar um banhão. E ver onde é que eu vou carregar, né? Rezar pra ficar vazio pra vou carregar. Não lascou, né? Não parei, né? O carro tá quase vazio, o fretezinho tá na... Não, não. Vou encostar lá. Vou botar aqui esse dinheiro aqui. Não dá com esse dinheiro na carteira. Ai, ai, ai. Só por Deus. Encostar lá de ré na carreta lá pra tirar o resto dos sacos de falta. No fim tinha carga pra mim carregar hoje e daí não deu de carregar porque não fiquei vazio. Carregar só amanhã, tá bom. Duas viadinhas assim. Minha batata é um pouquinho melhor a frete. Do lado de cá não tá abrindo. Só do lado de lá. Chama direito, hein, tio, que eu não tô enxergando nada. Agora vai ficar vazio rápido ou não? Aham. Vai passar tudo pro outro. Vai encostar outro pau e vir aqui, ó. Não passa nesse aqui. Aham.
No, na carreta? É, porque esse florão aí não era meu, né? Botaram em cima onde? Hoje é essa aqui que vai ficar de pouso. Tu é louco. Ó. Embreagem de descarga alta. E a ré tá ruim de engatar, moço. Não, tem que dar um soco. Mais. Mais. Dá a volta na quadra lá. Tem que trocar os negocinhos lá da alavanca. Vamos tomar uma aí hoje? Não quero nem chegar perto desse lugar. Passa aqui, ó. É, não passa por causa do carro aí, né? Beleza, agora fodeu, agora não sei engatar a rede, quase que. Vai, força. Não vai querer que eu engate, né, cara? Jeito. Ah, que tá ruim de engatar mesmo. Tem vezes que nem engata. Por que não abre vidro, cara? Porque essa bugou a coisa. Tem ar-condicionado? Já tem. Tem um climatizador. É. E ela? Sabe da ré? Atrás? Vai, vai. Vai, 30 segundos. Seguro paga, todo mundo paga, né? Paga. Você não tem seguro? Tem, né? Ó. E agora, pra onde é que nós vai? Passa aí, será lá? Baixar o vidro aí pra nós, o meu. Nem o meu não tá baixando, cara. Que desgrama. É o Gerena. Vamos matar o carregador agora. Ó, marcou ali, cara. Ó, acordou. Onde é que ele vai botar, será? Não tem também. Caminhão não tem nada. Buzina agora. Ah, cansa hoje. É bom, moço. É bom. Ó, não cabe? Antes tinha no para-brisa? Claro que cabe. Cabe? Não cabe, não. Ó, o cabe? Cabe, eu acho. Tá lá na sala, então, lá atrás. Meu chinelo tá aí desse lado. Não, deixa que eu vou lá na sala. Eu não sei engatar a ré, né? Tu não consegue engatar a ré, né? Não tem ninguém atrás lá. Liga o alerta. Botou toda a chinela aí pra cima. Não cai na chineleira, viado. Ih, tem um carro atrás, vai lá. Vou dar a volta. Pera aí. Agora não sei se vai dar boa ou não. Esse, mano, esse. Gire nóia, olha. Não sei se vai caber aqui. Passa caminhão dele do lado, acho que passa, né? Passa, passa. Ó, Gerena. Ai, carai, quebrei o dedo. Ó, os caras fizeram bonitinho lá aqui tudo, ó. Hã? Eu não dei nenhuma caixinha pra eles, rateei, né? Hein? Rateei com os caras lá, né? Deixei o alerta ligado. Caminhão alto. Fecha aqui, ó. Fecha aqui, ó. Não consegui.
Ué, mas tá morrendo? Ah, só com uma mão, né, cara? Não dá daí, né? É, os caras deixaram a Ana bonitinha lá, não dei nenhum 10 pra eles. É o carro de Girina. Deu pouso. Fechão de mola. Bagualo. Você tá doido. O negócio é tomar uma de novo. Não é o que faço.